conversando aqui comigo. Que gostoso. Aqui, andar à vontade. Lá da meia deserta. Uma delícia. Isso é uma delícia. Ó. É uma delícia. Hein? Esse Mocoronga não sabe o que está perdendo. Só tem Mocoronga. É. Está com a cara toda preta. Botou a mão na cara.
Aí, ó. Chegando em São Vicente de Dia mesmo. A cidadezinha aí, ó. Que é isso aí? Pensei que era medicina. Eu tô com dor de cabeça, eu ia até pedir um remédio. Eu ia fazer medicina, entendi oficina. É. De oficina aí já era. Deixa eu ver se eu tenho. Se tiver uma moedinha aqui, já ajuda, não ajuda? Já, hein? Ajuda muito. Ajuda. Mas 10 centavos não vale nada, né, pessoal? Qualquer coisa que ela botar aqui, pra ela ajuda. Vai dar 10 centavos de moeda? Obrigado. Ué, um é pro meu dia, tá acabando, você tem muito dinheiro. Mas, tá bom? Obrigada. Já ajuda, né? De um em um vai enchendo. De um em um vai enchendo. Não vai comprar picolé, não, hein? Picolé. Depois nós voltamos aqui. Mas aqui movimento é pouco pra pegar dinheiro, pra fazer dinheiro. Não dá nada. Não? Aqui é o que mais está movimentado. Acho que vou fazer isso lá em Barra. Vou fazer isso lá em Barra também, que você acha? Vou fazer, mas tem que ser para falar a verdade, né? Faz um negócio de um movimento aí. Hotel, olha aqui, hotel grandão, Edilson. Sabe que hotel grandão? Hotel chique ali. Né? Mas hotel, mas aqui tem. Tem gente com um hotel dele? Lugar pequeno, né? Como é que tem? Faz um hotel. Vou lá em Barra Mansa. Ô, ô, ô. Barra Mansa, Vila Nova. Hã? Oi, Igor. Vamos pousar no Geraldo hoje, vamos? São João del Rei. Agora estamos voltando. É longe, é? É, nós andamos só de mobilete, pelo Brasil todo. Pelo Brasil, tem mobilete. De lá de Barra Mansa a gente vai para Brasília. Brasília, capaz de chegar em Manaus, Pará, Tocantins. Não, calma aí. Vai, a gente vai mesmo. Vai. Deve fazer uma trança no meu cabelo assim, eu vou fazer de novo. Só que eu faço a... Essa foi? Só que não dá pra mim fazer. Não dá, eu moro em Barra Mansa. Só que eu faço a trança, fico 3 dias só e tiro. Mas dói pra caramba o cabelo. Mas o que você vai fazer então, pô? Caramba. Eu vou pegar e eu vou lavar o cabelo e ficar dando fio pra cima. Vê só se diga aqui, que fica puxando. Ah, ele puxa demais. Ele é, meu cabelo vem aqui, ó. Agora eu queria, agora eu queria fazer também, ó. Ei, pode... Eu queria fazer isso, fazia eu. Trança lateral. Vamos ver se vocês vão dar. Olha lá. Gente rica não vai dar nada. Ó, vamos ver, ó. Vamos ver se vai dar. Trança lateral, é. Trança na lateral. Ah, vai dar. Lá. Lateral. Tá bom. Ó, negócio dando certo, hein? Tá dando certo. Fecha. Negócio dando certo. Outro rico. Ó, o negócio tá dando certo, hein? Isso. O negócio tá bombando, hein?
Estamos parando todo mundo. Tá bombando aí. Esse negócio não é mais, mano. Ensino médio, isso aí, cara. O meu falta o primeiro, segundo e terceiro. Sério? É, ué. Eu tenho 21. Então falta tudo, então. 21. Não, eu tenho ensino fundamental. Não é, não é o fundamental que tem que ter, é o fundamental, ué. Ué. Fundamental, fundamental. O médio, não, tô brincando, não, tô brincando, tem que estudar. O ensino médio é essencial, cara. Essencial. De um, nós podíamos fazer isso lá em Barra Mansa, hein, Nilo? Podia fazer, ué. Nós podíamos faturar, ódio. Nós fazer isso lá em Barra Mansa. Uma corda lá, certo? Botar uma cordinha lá e faturando. Falar que eu vou me formar. Né? Fala assim, ó. Aí eu parar o carro e falar assim, ó. O motorista da embreagem. Ó, passar 100 carros, cada um que. Um dá um. Mas tem gente que deu, dá 2, dá 5. Dá 10. 10 aí, ó. Só você te deu 1 real, essas porcaria. Hã? E o moço conta quanto? Aceita Pix também? Uhum. E o negócio tá bom também, é Pix, cartão, tudo. Tem jeito não, não dá dinheiro não, cara. Vou parar, né? Vou parar em Barra Mansa e falar assim. O cara falou, não tem dinheiro, pai, não, tem assim, pai, ó. Pai, aqui, vou... pai, tá pai, pai, não tem jeito. Aí. Pai, vou falar assim, ó. Moço, tô precisando de um cilindro e pistão pra um bilhete. Tô precisando, não tem dinheiro, aí você não contribui com dinheiro. Ó, eu. Aqui, ó, no Face, o cara chegou aqui, o cara do restaurante, faz o lanche, né? Ó, o caminhão aí, ó. Aí chegou assim aí, ó. Joga pra você, filho. Aí chegou assim. É, ó. Por que você não tem bom real, filho? Ah, rapaz, não tenho não. Vai começar a pagar conta se eu tenho dinheiro. Volta aqui, rapaz. Tem que pagar aqui, ó. Olha lá, o caminhão não pagou, tem que pagar dobrado. Ô. Golzinho. Vai, Peixe, isso. Olha o golzinho, Peixe. É, eu vou botar, tem que andar naquele carro meu, cara, não tem jeito. Voyage. É bom, é Voyage, é a cara do Gol. Tem que pagar, ô. Não vai pagar não, ele tá com a cara, né, mano? Vai vir dar um som com a cara. A moto, vamos ver. Motoqueiro vai passar direto, mas pode levar a corda, hein? Ó. Ô, o pano vermelho ali, o vermelho. Ô, pai, mas pra que o pano vermelho? Pra parar, rapaz. A pessoa não tá vendo aqui, não? A pessoa não tá vendo a corda. A pessoa aqui, quando não para, porque não quer dar. Podia fugir o barulho, não é? Não, já contei com ele. Tem vários passos aqui que eu tô indo assim, ele vai lá e mostra direto. Aí eu... É complicado, né, cara? É. Porra. Tem gente que não. Tem gente que não ajuda, né, cara? Quantas horas, Dilson? Vocês já passaram de ano já? Tem horas aí? Ah, já tem 5. Quantas horas aí? Tem horas aí? Não, mas. 11? Isso. 11:26. Mas vocês não estão com o ensino médio agora? 11:26. Ô, Igor, 11:26. Passaram, né? 11:26, meio-dia. 11:26. De repente fica de dia. Meio-dia nós estamos em Andrelândia. Meio-dia. Meio-dia em Andrelândia. Vamos fazer, ó. Meio-dia em Andrelândia. Meio-dia e meia em Arantina. Uma hora lá em Bom Jardim. Uma hora, três horas, 5 horas. Lá para as 5 horas nós estamos em Barra Mansa. Oi, a Fogazina onde? Quê? A Fogazina onde? Eu? Pra onde que a gente quer ir? Não, não, vou comigo. Ah. É só em Bom Jardim. Bom, é aqui quando tinha o trem de passageiro, né, menino? É longe daqui? Acabou o trem de passageiro. Bom Jardim não é longe não, né, bicho? A minha mãe é de Volta Redonda. É o quê? É. Aí ela ia pra cá de trem. Uns 10 km. Mas não tem trem mais de... Ah, ela vinha. Eu cansei de vir também. Arantina, depois Bom Jardim. É, ué. Não, hoje é nada, aqui é pertinho. Quer ver, ó, 25, 50. Ô, pai, vai na frente, pô. Você ia andando por 60. Ô, Adilson, 60 quilômetros nós estamos em Bom Jardim. Ó, 25 até Andrelândia, 25 até Arantina, 50. 50. 50 mais 9. 60 quilômetros. Na próxima põe, a próxima Andrelândia. Vai na frente, você disparando. Vambora. Calma aí, filho, calma aí. Hein? É, deixa meu pai ir na frente pra ele disparar.
Ele é de na frente. Não, você vai passar direto? Não, mas sabe o caminho pra sair aqui, aí? Sabe? Não, aí ele vai. Não vai devagar, deixa ele. Deixa ele na frente, deixa na frente. Vou lá, ó. Vai, vai com Deus. Não, me dá um cigarro, hein? Depois eu te pago o varejo, vamos acabar com isso. O que pagar, mano? Pagar cigarro? Aí esse tem dinheiro, hein? Esse aí vai dar 20 reais. Vai, vai sim. Ó, fica com Deus vocês. Deus abençoe todo mundo, tá? Vou voltar aqui mais pra frente, depois. Deus abençoe todos vocês. Tem que fazer isso mesmo. Ó, valeu, tamo junto, tá? Mas boa ideia, né? De um em um vai enchendo um pote aí. Ai. Tá bom, fica com Deus. Fica com Deus, todo mundo. Tchau aí, menino. Gravando isso.